29ª edição da São Silvestre dos Olivais, a mais antiga São Silvestre da capital portuguesa. Cerca de 2 mil os participantes nesta edição, partida na Junta de Freguesia de Santa Maria dos Olivais, e aqui a equipa da casa, os Ingleses Futebol Clube. Ao centro estava Alberto Chaiça, grande patrono da equipa, atleta de renome internacional, quarto nos Mundiais da Maratona no ano de 2003, e aqui outra figura importante do atletismo português, Youssef El Khalai, que veio correr pelo São Salvador do Campo. Outra figura ainda, o homem que está aqui do lado esquerdo do nosso ecrã, homenageado, José Carlos Pereira, vencedor da primeira edição da São Silvestre dos Olivais em 1988, atleta que representou grandes clubes portugueses, nomeadamente o Futebol Clube do Porto e o Sport Comércio e Salgueiros, recorde nacional de 3 metros de obstáculos, internacional em muitas ocasiões, um marco nessa difícil disciplina. Partida dada para esta competição, com um plantel de atletas diferente do de outros anos, alguns atletas populares menos conhecidos, mas também alguns primeiros planos que vieram dar aqui um brilho de média alta competição a esta prova, mas claro, o grande enfoque em relação à participação popular por estes bairros de Lisboa e o patrocínio da Junta de Freguesia de Santa Maria dos Olivais. São os instantes iniciais da 29ª edição da São Silvestre dos Olivais, partida justamente na Junta de Freguesia de Santa Maria dos Olivais, chegada junto às instalações do ginásio GoFit. Recordo, cerca de 2 mil os participantes nesta edição 29. Vamos para uma primeira passagem pela Zona VIP para escutarmos aqui justamente João Galileu em representação do ginásio GoFit. Das mais antigas e a cumprir a tradição. Este ano, felizmente, dos últimos 4 anos, é a melhor noite que nós temos, por isso vai ser uma bela noite do desporto. É uma forma espetacular de despedirmos 2017. A verdade é que o percurso desde o ano passado, que está homologado pela própria Federação com os 10 km, temos tido a participação de mais atletas federados, e inclusivamente o próprio GoFit tem conseguido que os seus sócios e clientes consigam também participar na prova, porque também temos o nosso clube de corredores do GoFit e conseguimos tê-los com mais presença para que de alguma maneira também contribuam através da sua participação para engrandecer esta prova. E voltamos à estrada, aí está a frente masculina da 29ª edição da São Silvestre dos Olivais. Alguns atletas em destaque, daqueles que irão ficar bem classificados. Vemos aqui André Costa, que esteve na frente da prova durante alguns momentos. No entanto, ele fez a prova, digamos, em ritmo de contenção, pois no dia imediato iria estar na Amadora, onde de facto se portou muitíssimo bem. Um atleta que tem estado em evidência e ganhou, inclusive, recentemente a meia maratona dos descobrimentos. Alberto Chaiça, entretanto, um pouco mais para trás, na companhia de Joaquim Machado, atleta do desporto adaptado, que viria a aproximar-se depois da primeira atleta feminina em competição, e o pelotão ia-se espalhando calmamente ao longo das ruas dos Olivais, nesta também calma em termos de tempo, em termos climatéricos, noite lisboeta de quase fim de ano. Damos também agora uma primeira mirada à prova feminina, onde vamos vendo aqui em primeiro plano de Rosa Velho, de Brigitte Cardoso. Ao lado dela, a sportinguista que era a principal favorita da prova, Lília Martins, data jovem, com algum futuro, sem dúvida, nas distâncias intermédias. E ali um pouquinho mais adiantada, tapada agora pela Lília Martins, a Sara Batista, outra das primeiras classificadas desta prova e que, como tal, se manteria até ao final da competição. Competição que se ia desenrolando paulatinamente, com o largo pelotão dos veteranos, com uma ou outra atleta do lado feminino aqui também enquadradas. Quando temos um ponto de retorno na competição, um dos vários retornos desta competição noturna,
e quando podemos também seguir a evolução na frente da prova daquela que viria a ser a segunda classificada, a veteraníssima Maria Simões, que viajou de bastante longe até Lisboa e aos Olivais para conseguir arrancar uma posição de pódio. A competição, como já foi referenciado, permitiu uma homenagem a José Carlos Pereira, antigo excelente fundista português, atleta do Salgueiros na altura em que estabeleceu o seu recorde pessoal nos 3 mil metros com obstáculos, marca que ainda hoje é a quarta portuguesa de sempre, 8 minutos 23 segundos e 92 centésimos durante os Campeonatos da Europa de Split de 1990. Carlos Pereira, o primeiro vencedor da São Silvestre dos Olivais em 1988. Esta prova é uma das que eu recordo com mais emoção, porque para mim, ao longo da minha carreira, provavelmente foi mesmo uma das que eu mais gostei de ter vencido, porque aconteceu uma situação um bocadinho caricata nesta prova. Não houve tiro de partida, mas no entretanto os atletas partiram e eu fiquei à espera na meta que voltassem atrás. Como não voltaram, eu decidi voltar a correr, fui devagarinho a pensar, vou fazer um treino e amanhã vou fazer outra corrida. Quando dei por mim, perto de 1 km, já ia junto dos primeiros. Aos 5 km já levava 15 segundos de avanço e acabei por ganhar a prova com 10 segundos de avanço. O segundo era o Fernando Mamed. Como é que foi esse duelo com o Mamed? Praticamente não houve duelo, porque eu cheguei-me junto, estavam 3 atletas de Sporting, cheguei-me junto deles, vi que ia haver ali uma entreajuda entre eles e eu, antes que houvesse essa entreajuda, fui-me embora. E então fiz o resto da prova completamente sozinho. E voltamos à estrada, aí está de novo o setor masculino da São Silvestre dos Olivais. E uma presença importantíssima, José Felcalai, um atleta que praticamente já correu em todos os clubes portugueses relevantes, desde os ditos 3 grandes, Porto, Sporting e Benfica, passando por outros clubes do atletismo propriamente dito. Felcalai, que estava bastante atrasado já nesta fase da prova. Luís Rações segue aqui nas imagens, atleta bem conhecido das provas populares. Este ano, ainda assim, o 27º português nos 10 mil metros, mas a sua força vem sobretudo das provas populares. Ainda recentemente ganhou o cross de Torres Vedras para o escalão de veteranos com mais de 35 anos. Seguimos agora para David Tavares, do Inglês Futebol Clube, portanto um atleta da casa, também à perseguição de uma posição para cima na classificação final da prova. Vários atletas a ficarem isolados e também um ou outro pequeno grupo na definição da corrida que se ia fazendo por estas alturas. Aqui dois atletas juntos, o José Gaspar, aqui em primeiro plano, de negro e branco, e depois com o número 238, Marco Miguel, do Clube de Praças da Armada, o clube de um homem que estava à frente dele por estes momentos, o André Costa, que iremos ver, e que, surpreendentemente ou não, acabaria por cair muito na classificação, até um irrelevante para ele, 55º lugar. De facto, significativo de que o André Costa, que no dia seguinte iria estar na Amadora, não se encontrava aqui plenamente enfocado, ou então, eventualmente, alguma quebra que ele depois tenha consentido apenas para levar até ao fim a competição e no dia seguinte voltar à frente e a um excelente lugar na maior São Silvestre do continente português. Entretanto, vamos ver aqui o quarteto da frente, já delineado e de forma praticamente definitiva. Paulo Pinheiro, o mais alto atleta do Sporting Clube de Portugal, já foi do Benfica. Ruben Pessoa, também do Sporting. Depois Hugo Ganchas, o atleta benfiquista que estava ali, juntamente com o Nuno Carraça, que para esta temporada está no núcleo de atletismo de Cucujéis. Fazemos também o contraponto com a prova feminina, onde junto à liderança se encontrava Maria Simões, e aqui a presença de Brigitte Cardoso, portanto em tons de vermelho, continuando acompanhada por muitos atletas do setor masculino, enquanto o grupo se ia estirando de forma definitiva. Consultar o relógio, sempre útil para quem, mesmo sem estar no topo da classificação, quer fazer melhor do que no ano anterior, em períodos que se vão estandartizando ano após ano, coisa que levou o seu tempo a estabelecer, tanto aqui nos Olivais como noutras São Silvestres, um pouco por todo o país, mesmo entre aquelas que têm melhor nível. Em primeiro plano agora, Lília Martins, que já era praticamente certa a sua vitória, e por falar em acompanhamento, também ela estava acompanhada por um grupo alargado de atletas masculinos, onde pontificava, ali de vermelho e branco, Fernando Feijão, antigo presidente da Federação Portuguesa de Triatlo. Lília Martins, jovem atleta sportinguista, nascida a 31 de março de 1997, tinha aqui uma vantagem segura, ela que vinha de uma vitória no Cross da Amora, na categoria de sub-23, a 19 de novembro. E vamos a nova passagem pela zona VIP da competição para escutarmos aqui os representantes da Junta de Freguesia de Santa Maria dos Olivais.
olho para o passado da prova com muito carinho, tendo em conta que acompanhei toda esta evolução desportiva ao longo destas décadas e, portanto, é fabuloso, obviamente, ver toda esta massa humana e todas as entidades parceiras que se dinamizam em torno dos Olivais e em torno de uma prova histórica. A 29ª edição da São Silvestre dos Olivais, que correu bastante bem, o tempo ajudou. Estava uma noite ótima, muito amena, e aqui mais uma vez uma forte adesão por parte de corredores, muitos corredores, a população também esteve na rua a aplaudir os atletas, por isso nós, Junta de Freguesia, estamos muito, muito satisfeitos e com muita vontade para o ano organizarmos a 30ª edição da São Silvestre dos Olivais, 30 anos depois de termos organizado a primeira em 1988. E voltamos à estrada, estamos a acompanhar a 29ª São Silvestre dos Olivais, o quarteto que domina o setor masculino. Sem dúvida, já estabelecido desde alguns momentos, vamos ali, Paulo Pinheiro, um pouco na expectativa, face à liderança mantida pelo Nuno Carraça, que vem de uma presença positiva no Grande Prémio de Natal em Lisboa, onde foi 12º, à frente de José Moreira, curiosamente, o que é sempre uma referência interessante para um fundista. Atleta que está no núcleo de atletismo de Cucugem, esteve também na meia-maratona de Ovar, onde foi 14º, depois de ter sido 4º na Corrida das Fogueiras. André Costa, entretanto, estava aqui claramente em queda, o vencedor da meia-maratona dos descobrimentos. E um atleta que tem progredido de forma muito interessante ao longo dos últimos anos, depois de uma experiência muito boa o ano passado na maratona de Verona, em Itália. E o Sef Alcalay a perder contacto com a frente, o que não seria normal nos melhores momentos da carreira deste homem, que no ano de 2010 conquistou uma medalha de bronze nos Campeonatos da Europa de Cross, ex-marroquino, que regressou um pouco a Marrocos durante os anos mais próximos, mas que faz aqui incursões a Portugal, agora no novo clube, o São Salvador do Campo. As imagens agora com o Luís Rações, já bem adiante de Youssef Alcalay, Rações que recentemente, para além da prova que fez nos veteranos do Cross Torres Vedras, tinha sido segundo na corrida da Lagoa de Santo André. Agora, imagens para David Tavares, do Inglês Futebol Clube. Estava tentando reaproximar-se um pouco da frente, a correr aqui pelo 7º lugar da prova, sozinho, ao contrário de muitos dos que se encontravam espalhados ao longo destas ruas da freguesia de Santa Maria dos Olivais, muito junto ao Parque das Nações, como referência para as pessoas que não são de Lisboa ou que não conheçam tão bem Lisboa, como outras. E vemos, com alguma surpresa, de facto, o atleta dos Inglês Futebol Clube ultrapassar o André Costa e deixá-lo irremediavelmente para trás. Portanto, uma nota que acabou por ficar um pouco subentendida, dado que André Costa acabaria por finalizar numa 55ª posição, fora de todos os prognósticos normais, antes da prova arrancar. Ele seria, a priori, um dos grandes favoritos para a vitória final. E regressamos à zona VIP da competição. Oportunidade para escutarmos agora o ex-atleta, atual dirigente dos Ingleses Futebol Clube, Américo Brito. Acho que foi muito positivo. A prova decorreu e o clima ajudou. Estava muito preocupado porque amanhã estava a chover, eu assim, vai chover na prova, mas o clima ajudou, o pessoal ficou contente, melhoramos na caminhada, tivemos muita gente a caminhar e na prova não chegamos aos 2000 atletas, mas ficamos muito próximos. E voltamos à estrada, estamos a acompanhar a 29ª São Silvestre dos Olivais, a São Silvestre mais antiga da capital portuguesa. Acompanhamos agora o setor feminino. E voltamos a ter imagens de Maria Simões, que se ia aguentando pela 2ª posição, ali na companhia quase imediata da Brigitte Cardoso, que estava, como vemos, de vermelho, e passamos de novo à Lília Martins, que fazia papel de total e completa dominação da prova. Agora na companhia do atleta dos Ingleses Futebol Clube, Pedro Moreira, com o número 908, Lília Martins, que entretanto esteve envolvida logo no início da temporada nas principais competições de cross e estrada que houve em Portugal, e agora vamos ter um novo ciclo em 2018, mas em 2017, portanto, na sua primeira temporada como sénior, foi 25ª no Campeonato Nacional de Estrada, disputada em Oeiras, no Estádio Nacional, a 14 de janeiro, depois 24ª no Campeonato Nacional de Cross Longo, em Mira, a 5 de março, e 20ª no Campeonato Nacional de Cross Curto, em Torres Vedras, a 11 de março. Daí que se possa dizer, com alguma segurança, que é uma atleta, de facto, com futuro, uma atleta prometedora, até porque está ainda mais inserida nas provas curtas, em especial os 1500 metros. Temos também ali de passagem Sara Batista, uma das atletas que estava pela frente da competição feminina, atleta do Centro Desportivo Universitário de Lisboa, um dos grandes históricos clubes da capital portuguesa e que tem o seu paralelo no Porto, o Kedul e Kedup, Kedul de azul, o Kedup de verde, duas equipas históricas no atletismo português já há muito tempo atrás e hoje em dia com, de facto, um papel muito diferente do que tiveram no passado de médio prazo. Maria Simões continuava aqui com a sua caminhada
de joelhos extremamente baixo, uma atleta veterana que de facto evoluía a um ritmo bastante lento, mas em todo o caso a permitir-lhe a manutenção desta segunda posição até ao final da prova, enquanto Lilia Martins fazia a sua corrida sem grandes problemas. Ela que este ano foi a 29ª portuguesa na prova de 1500 metros, com 4 minutos 39 segundos e 84 centésimos, a sua melhor marca, ainda muito para progredir, sobretudo nas distâncias mais longas. E nova passagem pela zona VIP da competição, oportunidade para escutarmos agora o ex-internacional, maratonista, atual presidente da Associação de Atletismo de Lisboa, Luís Jesus, ele que por diversas vezes aqui correu, como atleta naturalmente, e venceu na São Silvestre dos Olivais. O balanço é positivo. A gente sabe que sempre que há uma transição de ato eleitoral, que existe um compromisso um pouco mais acanhado das autarquias, porque não podem assumir algo que se vá comprometer a outro, e esta São Silvestre calhou neste ano, mas efetivamente a Junta de Freguesia dos Olivais, mesmo com este ato a acontecer, apostou forte na São Silvestre dos Olivais, conseguiu um número impressionante. Epá, eu só estou contente porque faço parte da Associação de Atletismo de Lisboa e, como tal, membro da organização, só podia estar contente. Já um balanço de Luís Jesus, presidente da Associação de Atletismo de Lisboa, e vamos então para o desfecho, para já, do setor masculino. Desfecho que estava ainda incerto para estes momentos. Estes quatro atletas vinham desde há largos quilómetros juntos, ninguém parecia querer ceder. O Gancha esteve durante algum período mais na defensiva, passou agora ao ataque. O atleta do Benfica, também ele muitíssimo jovem, nascido em 5 de julho de 1996. Ganchas que esteve em evidência na época de cross. Ele foi segundo no sub-23 no cross da Torres Vedras a 2 de novembro, depois foi a Alcobendas ao cross da Constituição, onde acabou em 36º lugar, a 26 de novembro também. Mais cedo no ano e sempre no cross, o Hugo Ganchas tinha estado em Torres Vedras a 11 de março para o Campeonato Nacional de Cross Curto, onde acabou na 31ª posição. Estamos aqui do lado esquerdo do ecrã, ainda a marcar o ritmo, com uma resposta imediata por parte de Nuno Carraça e com Paulo Pinheiro mais na defensiva. O muito alto atleta do Sporting Clube de Portugal, residente em Inglaterra há muito tempo, Paulo Pinheiro, nascido em 1989, portanto um atleta ainda relativamente jovem, estava aqui a fazer mais uma digressão competitiva para Portugal após algumas prestações positivas. Já o referiremos um pouquinho mais para diante, quando vemos na parte terminal este atleta que esteve sempre praticamente isolado, o David Tavares, do Inglês Futebol Clube, em situação de quase perda, mas também não estava fácil para o José Gaspar, que aqui temos nas imagens. José Gaspar, que recentemente foi terceiro na São Silvestre de Vila Nova de Famalicão, uma semana antes desta competição, nos Olivais. As imagens agora prendem-se a Marco Miguel, do Clube de Praças da Armada. Portanto, aqui evoluía aqui na tentativa de ainda chegar ao pódio, estava difícil para vir a consegui-lo. Marco Miguel, o 12º no cross da Amora, a 19 de novembro. Quarto na corrida noturna de Pinhal Novo, a 1 de julho, as suas principais provas mais recentes. Regressando ao quarteto da frente, vemos finalmente Paulo Pinheiro a colocar-se numa posição de liderança. Ele, que de facto é conhecido todos estes aqui pela sua boa capacidade terminal. Já dissemos, uma digressão competitiva com três provas importantes mais recentemente. O 3º no cross de Torres Vedras, a 2 de novembro. 7º no cross da Amora. 7 dias volvidos, uma semana volvida, e 10º no Grande Prémio de Natal, entretanto, no meio dessas provas, em Lisboa, a 10 de dezembro. Mas aqui, potencial favorito, quando vemos o Gugamchas com maior dificuldade para se segurar, Ruben Pessoa coloca aqui um ataque para tentar chegar à frente, e são os dois atletas do Sporting que conseguem disputar até ao final o triunfo na competição. Paulo Pinheiro, vencedor com 31 minutos e 11 segundos, adiante do seu companheiro Ruben Pessoa, atleta nascido em setembro de 1994, a fazer aqui uma boa prova com 31 minutos e 13 segundos para a posição número 2. O Guganchas do Benfica a ser terceiro, com 30 minutos e 14 segundos, portanto apenas a 1 segundo do segundo classificado. O quarto foi Nuno Carraça, quinto Marco Miguel, sexto Pedro Sousa, sétimo David Tavares, oitavo José Gaspar. Foi boa, foi positiva, já conhecia o percurso. Sabia das dificuldades, tinha aquela subida até o Samos que era bastante complicada, mas este ano estava mais mentalizado para aguentar o esforço e foi muito mais fácil em termos psicológicos lidar com a prova. E recuperaste o título de há 2 anos atrás? Sim, tinha ganho cá há 2 anos, o tempo não estava tão bom como hoje e sim, hoje finalmente venci, voltei a vencer. Foi um bom treino para os desafios que aí vêm, designadamente Nacional de Estrada e Nacionais de Cross?
Sim, foi um bom teste, tentar treinar bem, tentar estar motivado, as provas têm sido bem e pronto, foi para fechar com chave de ouro o ano. Foi uma prova boa, foi um bom teste para daqui a duas semanas na nossa estrada, estava um bom lote de atletas, o Paulo, o Gancho, o Carraça. O Paulo acabou por ser mais forte na parte final, eu tentei chegar um mais próximo dele, foi pouco deu, em segundo lugar. O quarteto a impor aqui um ritmo forte, aquele quarteto inicial. Sim, foi um ritmo forte, ficou aquele lote de 4 atletas. O Paulo acabou por destacar-se na ponta final e foi assim. É uma prova durinha, muitas subidas, muitas descidas, mas foi bom para manter um último ritmo antes de acabar o ano. Ali um quarteto sempre na frente. Sim, pronto, eu já conheço estes atletas há muitos anos. É sempre um bom grupo para andar, é um grupo que anda rápido. Assim, a luta foi muito boa, foi mesmo até ao final. Pá, não tive forças, mas foi muito bom. E o percurso aqui hoje? Não choveu, o tempo acabou por estar bom, mas o percurso aqui, duro? Assim, é muito duro. É assim, a corrida de estrada é sempre muito dura, muita subida não é nada fácil. Mas assim, foi um bom andamento. O pessoal bateu-se muito bem aqui no fim. Pá, é duro para todos. E vamos agora para o desfecho do setor feminino. Finalmente, sem a companhia alguma, diremos dentro da lógica de uma finalização, Lilia Martins avançava para o triunfo, facilmente a atleta do Sporting Clube de Portugal, passeio noturno nos Olivais, na cidade do seu clube. Lilia Martins esperará certamente da próxima época algo de interessante e vai tentar melhorar os resultados feitos o ano passado no contexto dos campeonatos nacionais de estrada e de cross. Triunfo largo da atleta sportinguista, tempo lento, na verdade, na frente desta prova, acima de 38 minutos e 48 segundos, para Lilia Martins, ainda assim uma vantagem de bem mais de 2 minutos sobre a sua rival mais próxima, se quisermos usar o tempo rival, a sua concorrente mais próxima, que termina aqui, Maria Simões, na posição número 2. E para que a formação anfitriã, diremos assim, os ingleses Futebol Clube, não ficasse sem qualquer medalha, na ocasião, Filipa Rodrigues terminava na terceira posição. Difícil, que estas subidas... Não, eu não tinha noção como é que era a minha prova, já me tinham explicado que eu já tinha vindo e foi o que eles me avisaram, foi aos 7 km, 6, prepara-te que há uma subida. E eu fui testar, fui a ver como é que ia me sentindo e depois da subida apertei e deixar-me ir fazer experimentar e acabar com o que eu tinha para dar. É um percurso duro aqui nos Olivais. Sim, eu posso considerar que sim. Ainda para mais para ti, que és atleta de 1500, 3000, essencialmente pista, porquê este teste aqui aos 10? Porque nós estamos a tentar aumentar o meu calibre de distâncias, começar a tentar expandir um bocado mais, estar mais à vontade em distâncias longas, porque até porque o cross para o meu escalão agora não são distâncias curtas, já começam a ser distâncias mais longas, e começar a apostar um bocadinho mais nesse tipo de provas, abrir um bocadinho mais o leque. Foi boa, foi uma prova rápida e difícil. Dura. Durinha, sim. Percurso duro, bom tempo, mas hoje percurso sim, duro. Muito bom tempo, mas o percurso é difícil. E foi uma estreia aqui na São Silvestre dos Olivais para si? Sim, foi uma estreia. Foi a primeira vez que corri a São Silvestre dos Olivais. Foi boa, um bocadinho dura, visto que tinha acabado vindo de um estágio de 3 dias, mas correu bem. Estava bem. És atleta da casa, conheces bem o percurso e já estavas à espera de um percurso sem facilidade. Sim, estava. Muitas subidas estava à espera. És atleta de orientação, a estrada não, nem sequer é o teu ambiente natural. Pois não, só para treinar e puxar pelo meu físico, sim. E assim vamos para o fecho de reportagem na 29ª edição da São Silvestre dos Olivais. Cerca de 2000 os participantes. Nesta edição 29, participantes que vieram de todo lado. Hello, my name is Ruben Weinberg. I'm from Amsterdam and I came specially here to run the São Silvestre from Olivais, 10 kilometers, a great run. And I'm here every Christmas, and last year I thought I really wanted to do this. And one thing I remember is when Carlos Lopes won the Olympic medal on the marathon in 1984. And I also love running and I love the Portuguese. I want to give a big beijinho. Adeus. Nós somos do clube de running do técnico, do rugby, e viemos aqui a esta prova porque gostamos de sofrer muito aqui com estas subidas e descidas. É essencialmente por isso. E porque treinamos aqui perto e estamos perto de casa e a organização isto é simpática aqui. Vá, obrigado. E assim foi a reportagem na 29ª São Silvestre dos Olivais.